Tem alguma coisa contra mim? Fala na cara, André. Está gravando. Oi, oi, Ziner, tudo bem com vocês? Produção, vem cá, eu tenho uma pergunta pra tia. Se dessa vez tiver piada, eu não vou responder, não. Amor, aqui não é piada, aqui é trabalho. Eu falo coisas sérias. Então vamos lá. Qual faculdade tu fez? Eu fiz rádio, TV e internet. Por quê? Não, é porque eu tô naquela fase da escola e começaram os vestibulares, as provas, e eu não sei o que eu quero fazer. Eu lembro bem quando eu passei por essa fase. Mas no final das contas... Vai fazer o quê? Faculdade. Não, ainda não decidi. Não? Não. Tá. Mas enquanto isso, roda os clipes do pessoal da faculdade. Eu rodo. Aí eu vou pensando. Eu rodo uma ideia porque eu fui insensível. Eu sei. Desculpa. Não. Não foi intencional. As pessoas demoram pra descobrir o que elas querem na vida. Não, não é assim. Cada um tem seu tempo. Não é assim, é de um dia pro outro. Entendeu? O meu foi. Você deveria o meu foi de dia pro respeitar. Outro. Tá pra trás um pouquinho, Luiz? Boa, aí, meu. Vou aí. Só bora lá, então, posições. Ai, gente, essa faculdade ficou linda, né? Mas peraí, essa não é aquela que a gente mostrou em externa? Não. Não, esse cenário foi construído onde era gravada a Casa dos Artistas. O que, que é isso? A Casa dos Artistas foi um reality show que o SBT fez no começo dos anos 2000. Começou com esse negócio de novo, tio. Você vai arranjar treta comigo assim, velho. E foi um mega sucesso. Sucesso. Inclusive, fica ali do lado da cidade cenográfica. Mentira! Não, tô inventando a minha cabeça agora. Levanta! Tô gravando! Não sei. Eu vou colocar isso! Esquecendo o texto no meio do negócio? Que isso? Ah, para! Como que eu nunca vi esse cenário? Mostra aí então! Uma delícia! Porque assim, ó. Enquanto vocês conseguirem usar o cu pra mim é melhor, porque eu acho que o movimento de câmera é tão bonito. Atenção, silêncio. Ensaiando. Belezinha ali. Belezinha, bom dia. Aqui, ó. Oi. Oi. Gente, hoje tá calor, hein? Tá quente. Hoje tá quente. Vocês estão achando da cena? Oi! Essa cena é maravilhosa, acabamos de gravar uma cena de beijo. Bem Jeff, do jeitinho que a gente ama. Aí ficou na maquiagem. Ficou na maquiagem, meu rosto tá suave. Aí agora eu vou consertar. Dando aquele retoque. Nossa, é coladinho mesmo, hein? Usa até o mesmo camarim. Eu não falo só besteira, né, Maria Eduarda? É, dessa vez eu me impressionei. Ah. Eu quero até ver mais, hein? Mostra aí. Olha só, tá se empolgando com o papel. Lógico. Rapaz. E é isso, crianças. Estudem. Pois um futuro estudado é um futuro melhor. Construa um novo futuro. Ah, você tem uma presença limitada no reality. Vai lá. Vai logo, quero saber, vai. Vai do Guilherme. O Roger, no reality do Luca. Bom dia, criançada. Tô falando de mim já? Não, acho que não, tem certeza. Vamos passar aqui. Atenção, ação. Vem, André. Você não tomar um outro controle pra eliminar. Não tem por que você ficar. Não fica desmerecendo o nosso esforço e trabalho para se sentir melhor. Qual que é a sua expectativa pra essa cena? Tá nervosa? Eu sempre estou nervosa, eu nunca não estou nervosa. É, acho que vai ficar gostosinha de fazer. Eu e a Flavinha, a gente já tem mais. Oi! Vou colocar a lapela. Vou botar a lapela.
Eu gosto muito de fazer a cena com a Flavinha, porque a gente já tem muita intimidade, a gente já faz cena juntos há muito tempo. Bacana. Então é mais fácil, é gostosinha. Obrigada, gente. Obrigado. Valeu. Ah, valeu! E meninas, como é a sensação de acertar uma cena logo de primeira? Cara, é maravilhoso. É um peso que a gente tira das costas, assim, sabe? Ainda mais quando a gente consegue entregar tudo. É. Não só fazer a cena de primeira, mas fazer... a gente sentir que tá bom. É. Ai, batido que eu fui. Esqueço que eu fui. É muito bom, cara. Muito bom. Acho que é a maior sensação. Isso é tipo... É. Ainda mais aqui na cidade cenográfica, tipo... Tudo dá errado. Olha isso, tô suando. E a gente fica dependendo do clima, do tempo. Tudo bem que hoje o céu tá aberto, mas pode fazer assim. Tipo, a gente tem que gravar o quanto antes, porque pode fazer assim e começa a chover. É, não, e agora vamos colocar aqui um, sei lá, um helicóptero. É, e passa muito... A gente depende tudo pode de dar muitos errado. Fatores externos. Tudo pode dar errado. Boa. Gente, juro, uma das melhores sensações é quando a gente consegue gravar uma cena de primeira. Porque tem algumas vezes que a gente repete, sei lá, umas 5, 6 vezes. Se estudasse direito, não precisaria. É igual aqui no Taon, quando eu falo, Duda, decora o texto, vem estudar, meu e você amor, não estuda. Não é isso. Eu estudo muito bem o texto, mas às vezes acontecem coisas inesperadas dentro do estúdio. Alguma luz pode estar errada, alguma coisa... cai no cenário, entendeu? E quando a gente tem muita fala, a gente fica o quê? Nervoso. Ok? Bebezinho. Então, não fique... Ah, estuda direito. A gente estuda. Muito bem. O dia inteiro a gente fica estudando texto. Olha só, tá sabendo explicar bem. Obrigada. Você já pensou em fazer cinema, rádio, TV? Para! Eu preciso pensar mais. Não fica sem pressão, tá? Além disso, pô, tô com uma fome, hein? Buscar um salgadinho lá pra mim, da faculdade, muito gostoso. E eu lá sou seu empregado, hein? Eu? Oxi! Quer o quê? Coxinha. Está gravando, silêncio aqui, gente. Ação! Uau! Olha ela, alguém caprichou hoje, hein? Gostou? Vai ficar. Eu fui no salão, sempre bom dar aquela gravada. Eu não tô negando que eu fui mal na última prova, não. Fui mal, só que vocês não podem esquecer que o Luca, não passa de bigode de vovó, metido a besta, milionário, não sei o quê, que faz de tudo pra se aparecer. E a dancinha dele? É um negócio ridículo. Como é que é, Groboy? Tem alguma coisa contra mim? Fala na cara, André. Não tem nada contra você, não. Falando que todo mundo sabe já, né? Que é um filhotinho de vovó, metido a besta. Faz tudo pra se aparecer. Tá com raivinha de mim porque eu te eliminei do reality, é? Sinto muito, bebê, mas você saiu por incompetência tua. Não é nada pessoal. E aí, como tá sendo gravar nesse sol absurdo? Cara, a gente já teve uma história de sol, mas sempre é meio complicadinho. Muita interferência na imagem? É, tem que cobrir, né? Pra fotografia complica um pouco, sol e sombra. Né? Você tá na sombra, beleza. Você tá no sol, tem que cobrir pra não ficar aquela imagem dura. Show. Mas o diretor de fotografia dá um jeito. Valeu. O que é ser ator? Presta atenção, sempre o tempo, o clima vai ser o seu inimigo. Se tiver um frio, eles vão te botar de regata. Se tiver um calor, eles vão te botar assim. E aí o Lucas chega no meio. Eles não te odeiam. É só o universo que conspira, não muito ao seu favor. Atenção. Silêncio. Está gravando. Ação! Pera, fake news. Esse aqui quem fala é o Vincenzo. Oi pessoal, eu sou o Vitor Brito. A gente acabou de sair uma cena aqui empolgante na faculdade, né? Nossa senhora, eu tô até meio baqueado ainda. Uma cena de briga com... Pode falar já nessa altura. Uma cena de briga com o Luca e o André. E cena promete, hein? Cena foi boa. Cena foi intensa, não foi? É, realmente, o Vini quase partiu pra cima do Luca tudo, porque ele também confia no André, confia em tudo que ele falou, acha a mesma coisa. Fazer cena de briga é bom porque a gente fica muito, muito animado, fica com sangue quente, sabe? A gente vai aquecendo ali na hora da cena, ensaiando,
Só que só gravando a gente solta, assim, a energia pra valer. E aí depois quando a gente ainda sai assim, com energia e tal. Então sempre que grava uma cena mais de briga, mais tensa, a gente sai elétrico ainda. É isso, tem muita coisa boa chegando. Fiquem ligados aí na TVzinho, nos canais do YouTube, Poliana Moça, do Twitter e do Instagram, pra ver os bastidores, tudo completo aqui de Poliana Moça. Beijo! Gente, eu concordo muito com o Giovanni. Parece que o universo tá conspirando contra mesmo. Porque, ó, eu vim com o Luke e o tempo tá completamente diferente. Tá o oposto. Mas eu não falei pra você vir com esse Luke, você que escolhe. Ai, pode encher o saco. Já é pressão da faculdade, do Luke, você já me enche o saco, mas hoje você tá de parabéns. Essa questão da faculdade tá pesando muito pra você hoje. Mas, mano, na moral, fica tranquilo. Eu sei que a pressão nessa época é muita expectativa que colocada em cima dos seus ombrinhos. Mas no final das contas, o que importa mesmo é você escolher algo que te faça bem, velho. E se você não gostar depois, não tem problema mudar, tá ligado? Eu mesmo conheci muita gente que tinha certeza que ia ser médico, advogado, engenheiro. Quando começou a fazer, não gostou, trocou de área e hoje tá feliz. Até a Raquel fez isso em Poliana Moça, velho. Se a Raquel fez, por que você não pode? Não sabia que você ia falar isso. Obrigada. Eu até pensei na faculdade que eu quero fazer. Acho que eu vou fazer